Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Gian. Estamos aqui para trazer para vocês os jogos grátis da Xbox Live Gold aqui de julho de 2021. É isso aí, lembrando que para você redimir esses jogos aí é só você ter uma conta ativa grátis, uma conta ativa da Xbox Live Gold ou do Xbox Game Pass Ultimate, tanto no PC quanto no Xbox, dá para você redimir a maioria dos jogos, tá? Então é isso aí, beleza, vamos lá agora para ver os 4 jogos grátis deste mês de julho de 2021. Começamos aqui com ele, o Planet Alpha, um jogo indie aí de plataforma 2D, mas não é bem muito plataforma, não é muito parecido com Mario, é mais parecido com, cara, quem vai lembrar de um jogo chamado Another World lá, que tinha no Super Nintendo, muito antigo, eu joguei no PC também, eu acho que a versão melhor era no PC, que era um jogo meio de aventura, então você tem que clicar no lugar certo, tá? Um jogo que você morre bastante e você tem que ir passando pela história, bem legal, eu gosto desse tipo de jogo. O segundo jogo é outro joguinho indie muito louco, chama Rock of Ages, esse aqui é o Rock of Ages 3, é um jogo muito engraçado, é um jogo de Tower Defense, só que você também controla uma bola gigante e tem que ir destruindo o portão do seu adversário pra você poder esmagar ele, cara. É muito engraçado e é baseado aí no estilo gráfico das animações do Monty Python, né, cara, que fenomenal. O terceiro jogo é o Conker Live and Reloaded, pra quem conhece aí, esse é o jogo do Nintendo 64 aí que foi refeito, né, pro Xbox, lá pro primeiro Xbox. É um jogo muito engraçado, tirando sarro ali dos jogos como Mario 64, Banjo-Kazooie e tal. Então ele tenta fazer essa pegada aí, mais um jogo de humor. É bem legal pra jogar. E por último temos aí o Midway Arcade Origins, que vem com 30 jogos do arcade da época aí que os seus pais, ou se você tá assistindo isso aí, que você era velho e você jogava jogo lá no fliperama, não tinha videogame em casa. Então tem 30 jogos maravilhosos aí do fliperama dessa época clássica pra você jogar. E é isso aí, esses são os 4 jogos aqui desse mês da Xbox Live Gold. Se você gostou aí, deixa nos comentários o que você achou dos jogos desse mês. Também não esquece de deixar aquele joinha maroto pra ajudar a gente na divulgação. Não esquece de seguir as nossas redes sociais e também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui no canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e também...